Fala rapaziada, fala pessoal, sejam muito bem-vindos, tá? A mais um vídeo do canal, família. Trazer mais uma build aí pra nossa coleção, tá? Trazer aí a build Mestre das Máquinas, um traje excelente. Vou mostrar pra vocês onde conseguir, tá? Esse traje, e também vou mostrar pra vocês como conseguir a lança que a gente vai usar, uma lança lendária, o Mata-Céu, tá? O traje que a gente tá utilizando é o Estrategista Tenak, tá? Ele você não vai precisar fazer nenhuma missão, tá? Esse traje, você só vai precisar avançar para você chegar até a localização dele. E ele é muito simples, tá? Ele só vai precisar de alguns itens para você estar conseguindo criar ele. Você comprando aqui no vendedor, eu vou deixar a localização para vocês aqui. Só que antes, rapaziada, já deixa aquele like monstro, já fortalece a gente aí, que isso ajuda bastante aqui o canal. E se você for novo aqui no canal, já se inscreve, para você não perder mais nenhum conteúdo, beleza? Muito prazer aí, eu sou o Família, eu espero que gostem. Então, bora pro vídeo. Essa aqui, tá, rapaziada? Eu vou deixar a localização do traje, tá? Que a gente vai onde você vai precisar comprar. Você tem que estar bem mais avançado no jogo para você estar conseguindo chegar nessa parte aqui. E aqui no Fapântano, tá? Vou mostrar aqui para vocês. E aí depois, quando você chegar aqui, é só ir no costureiro. Vai te cumprimentar ali, você fala com ele. E aí você vem aqui nos trajes e compra aqui o Estrategista Tenak, tá? Vai precisar de 2.000 cacos, um circulador de tirânico e um coração aí de rastejador alfa para você estar conseguindo esse traje, beleza? Então depois de estar conseguindo aí o Estrategista Tenak, tá? Depois de estar farmando todas as peças e comprando lá no vendedor. Lembrando que o meu aqui, pessoal, já tá no level máximo, tá? Já upei aqui no level máximo. Então, vou mostrar para vocês aqui as habilidades que ele tem. Tem conversão duradoura. A gente tem elementos de máquinas, né, que causam mais dano de ataque quando você estiver controlando uma máquina. Ele aumenta a vida da máquina. Movimentos silenciosos. E a gente tem uns aqui que são importantes pra gente, que é a queira montada, tá? A queira montada a gente causa mais dano quando a gente estiver em montaria. Então, é por isso que a gente vai estar utilizando ele. E caso você precisar de uma defesa também, quando você estiver montado ali, você vai ganhar mais defesa, beleza? Então por isso que hoje eu utilizei esse traje. A gente também tem dois espaços para bobinas, tá? No nosso primeiro ataque ali praticamente vai ser furtivo, então eu coloquei dois ataques ali à distância, mais furtivo, para aumentar o nosso dano de impacto quando a gente estiver no modo furtivo, tá? O primeiro ataque ali vai ser furtivo, então o ataque vai ser mais forte, beleza? Então esse aqui é o nosso traje Estrategista Tenak. Agora, pessoal, a gente vai trazer para vocês, tá, como conseguir a lança lendária ali, o Mata-Céu, tá? Você vai ter que estar um pouco mais avançado no jogo para você conseguir chegar aqui no Terra Firme, tá? É a última ilha aqui do jogo. E aí nessa localização aqui vai ter dois NPC, tá? Essas duas minas aqui, tá? Eu não vou dar spoiler, eu não vou trazer a missão completa para vocês, mas não se preocupe que não é perdível, tá? Quando vocês completarem aqui a missão, você vai ganhar a lança lendária, beleza? Então, pessoal, depois de você fizer, tá, a missão principal, você vai conseguir ganhar, tá, esse lança-dados aqui, ou Mata-Céu. Ela tem umas vantagens muito boas, velocidade de recarga, a gente dá 40% em dano inimigo aéreo, a gente tem dano de super puxada, velocidade de puxada e danos em inimigos em chamas. Lembrando que a munição dela é explosiva e ela também vem com munições de fogo, tá? Como ela é um item lendário, você tem 5 espaços para bobinas. E aí eu coloquei dano de longa distância, eu coloquei dois mods ali de 25 e coloquei dois mods de 12% e coloquei mais um mod de 15% de dano de longa distância, beleza? Então essa aqui vai ser a nossa arma lendária, o lança-dados, o Mata-Céu, beleza? E o impulso de bravura que eu utilizei, tá, vai estar nas habilidades de caçadora. Então você entra aqui em caçadora e o que eu utilizei, tá, pessoal, foi tiros poderosos que causam mais dano por tempo limitado com arco, lança-virotes, lança-cordas e o que a gente está utilizando, lança-dados, tá? A gente ganha até 5 disparos poderosos e aumenta 200%. E a gente ainda recupera 25% de recuperação de concentração. É aquele que faz praticamente você entrar em câmera lenta. Então isso vai ajudar bastante, tá? E para você estar conseguindo ativar o seu impulso de bravura, tá? Essa habilidade você tem que ativar antes de estar subindo na montaria, beleza?
Então, pessoal, essa aqui é mais uma build monstro, tá? Eu espero que tenham gostado. Claro, não é uma das minhas favoritas, porque eu tenho outras aqui no canal muito mais apelona, mas não deixa de ser uma build excelente, até pra gente não ficar na mesmice de ficar usando sempre a mesma build, né? É bom a gente estar tá fazendo teste em todos os itens, assim pra gente estar tá aproveitando 100% do jogo, tá? Então, rapaziada, eu espero que tenham gostado. Se gostou, já deixa aquele like monstro, fortalece a gente aí. Já deixa aquele comentário. Se puder fortalecer, já se inscreve, porque assim você não perde mais nenhum conteúdo, beleza? Então, rapaziada, fica todo mundo com Deus. Forte abraço, tamo junto e é nóis. Try to play, but you're never gonna beat me. Look the other way, what I'm doing ain't easy. Bloody hands stained from the people who deceive me. Muddy hands break through the chains, go free me. Looking for change, looking for pain. Pulling a mob, pushing a train. I'll never stop, stick to a lane. Pick up the pieces and go rearrange, yeah. I'll be the best above all the rest, put me to the test, yeah. Expect nothing less, you check as I'm chess. What's happening next, yeah. He got the venom, a tangible weapon, no com